Olha, estamos na Semana das Rendeiras, uma homenagem a tantas mulheres e homens que ainda hoje preservam essa tradição secular. É uma das marcas registradas de Florianópolis, não é, Rafaela? A renda de bilro exige muita habilidade, muita criatividade, além de uma arte, não é, de valor inestimável. É o que mostra o repórter Sérgio Guimarães. Meu galho de malva, meu manjericão, dá três pancadinhas no meu coração. A renda de bilro faz parte desta terra e da gente de Florianópolis. A tradição chegou por aqui há mais de 300 anos pelos colonizadores. E graças a Dona Francisca, a Nerivalda e a Dona Maria de Lourdes, que essa arte não pode morrer. Essas senhoras são antigas rendeiras da ilha. Outras 350 rendeiras ainda estão espalhadas por Floripa. Se nascesse uma menina, 6 ou 7 aninhos, eu costumo dizer que era de lei aprender a fazer renda. Fosse um menino, era um pescador, fosse uma menina, seria uma rendeira. A gente tinha um horário para brincar, um horário para ir na escola e um horário para aprender a renda de bilro. Todas aqui são da mesma geração. A Dona Francisca é da Armação do Pântano do Sul. Tem 65 anos de idade e conta que aprendeu a renda de bilro aos 8 anos. Aprendi com a minha mãe, a gente ia para a escola de manhã e fazia tarde. Mas aí era um meio que a gente tinha para ganhar, para ajudar, né? A casa. E até hoje eu faço. Agora eu não vendo, né? Porque a gente agora custa vender. Mas aí a gente tem um grupinho, a gente se encontra com as amigas que também fazem. E assim vai indo. Essa tradição não pode ser deixada de lado. No meio de tantas senhoras experientes, a Ana Clara também se destaca. Ela tem só 10 anos. Se interessou pela arte e agora vai nos encontros dos grupos de renda com a Dona Maria de Lourdes, que mostramos lá no início da reportagem. Quando eu vi a Dona Maria fazendo, eu me interessei. Aí depois que eu me interessei, eu fiquei sabendo que no casarão faziam. Aí eu falei pra minha mãe que eu queria fazer e minha mãe deixou. Aí eu sempre venho em toda sexta com a Dona Maria. Como é que tu tá? Tu já aprendeu? É difícil? O que que tu tá achando? Eu acho que é fácil, não é tão difícil não. Pensando nas novas gerações e aproveitando a sabedoria das atuais, é que a Fundação Franklin Cascais promove a Semana da Rendeira, que começou nesta segunda e vai até sábado. Dia Municipal da Rendeira. A programação inclui oficinas de renda de bilro, exposições e muito mais. Tudo no Casarão Bento Silvério, na pracinha da Lagoa da Conceição. É uma arte secular, né, que é passada de geração em geração. E nesse momento a gente trabalha na perspectiva do repasse dos saberes tradicionais pelas nossas mestres rendeiras a um grupo de jovens, né, para que eles possam dar continuidade a essa tradição. Habilidade é o que não falta nessas mãos. Afinal, a arte é composta por 3 tipos de rendas. A tramóia, com 7 pares de bilro, a tradicional, que tem média de 12 pares, e a Maria Morena, uma média de 30 pares. Quando tinha 6 anos, eu fazia renda na almofada da minha mãe. Quando a minha mãe chegava, ela era muito exigente, ela dizia, quem que fez a minha renda aqui? Eu tinha apelido de Nenê. Aí as gurias diziam assim, foi a Nenê. Eu dizia assim, não mãe, não. Ela era braba. Depois ela dizia para minha prima, pois não, é que ela fez direito mesmo. Aquela me escapava. Como a gente está vendo, a renda de bilro é uma arte. Nós viemos até uma loja que fica aqui na Avenida das Rendeiras, na Lagoa da Conceição. Olha só essa peça. Uma toalha. Ela tem 3 metros de comprimento. Sabe quanto tempo levou para ficar pronta essa peça? 1 ano e 1 mês. E custa, em média, R$4.000. É. Trabalhar com bilro é uma arte mesmo. Qualquer peça, por mais simples, leva horas e até dias para fazer. Por isso, a valorização do produto é tão importante. Quando a rendeira acaba, sai um trabalho tão lindo. Há vários tipos de renda, tradicional, tramóia, Maria Morena. Tem uns caminhos de mesa e outros que são pequenas. As cores são variadas, branca, vermelha e anil. E é renda por todo canto, espalhada pelo Brasil.